Hey, wake up. Oh, eu dropei o helmet! Uhuhu! clipa aí! Então, meus amores, é hora do AD. Estamos com uma parceria com o site Rei dos Coins, um site super de confiança e muito eficiente na entrega de suas contas. Lá você encontra tudo relacionado a Tibia, Tibia Coins, KK, RK, até mesmo coisas de outros jogos como LOL, Poker, X Game, Grand Line, Adventures, Google Play e outros. O link está na descrição. Então, bora pro vídeo. The boy can got solver by me. Ah, good. But we need to lure him. We need to lure him to some trap or something. Where you want? Ah, I'm dying by fucking horse emans. Yeah, pierdole. What the fuck? Oh my god. Oh shit. Help him. Ah, no. Meu Deus, vai morrer e vai chorar. Vai morrer e vai voltar pro 65. Eu posso anunciar coins na sua live? Fica à vontade, cara. A única coisa que você não pode anunciar na minha live é algo que concorra com os meus patrocinadores. Que no caso é coins, né? Verdade. Não, você não pode anunciar coins aqui na minha live não, ouvinte. Eu tô caramba, dormindo, cara. I mean, we can kill it. Okay, that's it. Okay. I will die, yeah. Yeah. Okay, bye bye. Good job. Que loucura, viado. Ó, oh, um fala que foi reto de gelo, outro fala que foi reto. Nem ele mais sabe o que. Chegar lá pra ver também, nem ele mais. Caralho, a vida do Victor, viado! Olha a vida do Vitor, viado! Ô, oh, alguém clipa isso aí que eu não vi também, viado. Oh god, I'm lagging so hard, I just need to get out of here. Oh, dude. I died. I'm like lagging so hard, man. I fucking died too. Alright. Great fucking hunt, boys. Yeah, I fucking died, dude. Help! Help! Ah! Morreu, um acidente. Ai! Tá? Sorte que o cara desistiu, mano. Volta aqui, que ele tá matando eu. Não pegar nada, viado. Ih, não pegou nada, viado. Vamos lá. Por quê? Começar a aparecer grave. Ué. Eu não tinha feito a fé. Meu Deus do céu. Gerson, já não boto fé. Não, eu não tô brincando, Gerson. Pera aí. Eu não tô brincando, Gerson. Gerson do céu. Deixa eu chamar o aqui. Gerson do céu! No dia seguinte, seu bosta! Ah, caralho! Bem pegado, hijo de su puta madre! ¡Puta madre, güey! Ya sabía, lo sabía perfectamente, güey. Lo sabía perfectamente, güey.
é isso, Duartão? Não, a gente não tá zoando de uma forma ruim. A gente tá zoando porque você tá todo empolgado aí, cara, com o mercado de imobiliário. Mercado imobiliário do Duarte. É, sucesso, velho. A vida começa assim mesmo, o cara fazendo uma trollagem. Morri! Nossa, mano, mas não é. Oh. Este é o sistema de transmissão de emergência anunciando o princípio da noite de purificação anual. Todo e qualquer crime, inclusive homicídio, será legal por 12 horas. O cara, meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, mano. I'm dying. I don't know, I can't follow you, babe. I'm trying to run with you, but... Yup. That's... Be right back. Um dos dois, mano, tem que fazer isso. Não é pra fazer isso. Por que esses pontos, esses bichos estão subindo em mim, velho? Então, fica muito mas assado porque eles sobem, tá ligado? Não, eu sei, tudo bem. Eu faço depois que eu já me estabelecer no lugar, né, cara? Ah, sim. É devo, entendeu? Como eu não consigo, eu não consigo bater a bomba porque... Nossa, velho. Ai! Caralho, família, bati preto agora, hein, velho? This lag, this is a this comes with the new client. Okay, automatic. Mamá huevo, me tiró un rectazo. Por la puta recta. Me tiró un rectazo. Tomei o livro! Nossa, velho! Ai, caralho! Boa, gordo! Otário mesmo! Bruno! Põe com eles aí, first job, calma! Tô bom, Fai, né, cura? Os afixos já que tá se mexendo iludindo aqui, tá checado. Ó. Aqui, ó, a curva pra doendo. Ó, oh, demon, ó. Oh. Deixa ó, padłem. Oni myślą, jak zabiłem demona, to MPA spadnie pewnie. Padłem, kurwa. Nie, wierzę w to. No tak, bo czytałem czat, kurwa. I mi Utama, i mi Utama zeszła znowu. Ja na respie. Dobra, idę spać, wyjebany mam. Não vou caçar o response esse, hein, já tô avisando já. Que isso, Thiago? Thiago morreu igual um pato. Morreu igual um pato, entra na sala do boss. Vai, sala do boss. Sala do boss, vai pra sala do boss, que eu tô andando com o bicho. Arthur, Microsoft, we need more Arthur, Mago North now, ready? We need more people here. Yeah. You should block the boat. Go, he's paralyzed, go, go, the boat. Don't attack! Don't attack! Occurring fight stands, bro. Bro, why you attack me? Stop, meu Deus. Quase 4kk de loot, eu tô falando. Quase. KKK, você tá falando? É, tô falando pra zoar, pô, brincar. Zoa meu pau, mano. Teu pau já é zoado, aí ela. Filha da puta, mano. Desgraçado. Ai, amor, foi mal. Mas essa não teve arrombada, como. Todo mundo tá apanhando. Todo mundo tá apanhando por causa da porra do FE, óbvio, né? Então, vocês são muito mongol. Vocês são muito burro, cara. Vocês são muito burro, cara, velho. Cara, vocês são burro. Vocês tinham que ter matado o FE antes de ter pulado, velho. Vocês são burro, cara. Vocês são tão doentes que não atacaram nem uma avalanche do FE, meu velho. Meu Deus, Eu falei. Vocês já massacraram no level 30, sério mesmo. Eu falei que era pra matar cara, o FE. A gente volta e mata os caras. É pelegar sem SD. Marico, que é...
Este juego es más mala leche conmigo que coño es su madre. Puede ser, weón. O puede ser. Maldito. ¡Al fin lo joda! ¡Maldito! ¡No me acuerdo! ¡No joda! ¡Maldito! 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 Después de como 20.000... All your calibration, do the mumble like a crazy. Mumble like a crazy. Mumble like a crazy. Mumble like a crazy.